E aí pessoal, beleza? Bom, eu estou aqui para mais um vídeo da série do Plants vs Zombies 2 da China. Vamos continuar, né? Se você quiser ver essa série desde o início, eu vou deixar um card aqui em cima. Na descrição do vídeo tem o link para o Discord do canal, se você quiser entrar. E nesse ano de 2021, nós estamos com uma meta de tentar chegar a 100 mil inscritos antes desse ano acabar. Então, se puder se inscrever no canal e ativar o sininho, ajuda demais, beleza, pessoal? Bom, vamos voltar aqui, vamos tentar passar algumas fases, certo? Tô aqui na 20. Temos baú para abrir, beleza, pessoal? Vamos abrir aqui na loja, né? Ver se vem alguma coisa maneira. Vamos aqui no grátis. São três baús grátis, né, que acumulam. Tá aí. Próximo. Prestar atenção, porque vai que não tá grátis, né? Eu gasto cristal à toa, já aconteceu isso, brincadeira, né? E o último aqui, tá aí, um chapéu maluco. Bom, hoje a gente vai fazer algumas fases, né? E temos algumas roupas, né, para ver de plantas que eu desbloqueei. Acabou que não deu para testar. Hoje é um dia muito bom para a gente testar e ver o que cada uma faz, beleza? Então eu vou dar uma olhada aqui no almanaque. Já já eu volto aí. Bom, galera, eu tô aqui de volta. Eu tenho uma roupa aqui pro girassol. Correto? Deixa. Opa, acho que já vi que ele faz, né? Então, ó, essa roupa aqui, que é esse óculos escuro. Deixa eu desbloquear, beleza? Eu vou traduzir, que já tô com o tradutor na minha mão, para ver o que que significa isso. Gera uma quantidade de ouro depois que morre, não é isso? Ó, já tá equipado? Não, pera aí. Então, ó. Equipa. E vamos ver o efeito. Eu acho que é isso. Ah, não. É que eu vi que ele morria ali, mas é outra coisa, rapaz. Gera moeda, velho. Bom, galera, então vocês viram. Eu não consegui ver mais aqui o efeito. Eu até desequipei e equipei de novo. Mas não apareceu aquele efeito lá dela. Soltar vários sol e sair uma moeda. Mas é isso que está traduzido aqui, beleza? É o que está escrito aqui. Pode gerar uma pequena quantidade de moeda. Tem uma outra roupa aqui, ó. Uma roupa que é da Bides para Ervilha. Aqui está ela, eu vou desbloquear. Deixa eu traduzir para ver o que que ela faz, certo? Um grande movimento pode cuspir um feijão grande. Vamos ver. Mandou feijão de fogo de gelo. Quer dizer, a ervilha. Uma foi de gelo, outra foi de fogo. Vocês viram? Deixa eu ver, peraí. Olha lá, de gelo, pra tá de fogo, que maneiro, ervilha de gelo, grandona. Uma gelo ervilha, outra é para ervilha de fogo, né? Deixa eu ver se vai aparecer aqui de novo, que eu tô querendo ver de novo aquele negócio, mas acho que não vai aparecer não, né? Brincadeira. Enfim. Bom, tem mais roupa de personagem pra gente ver, que eu desbloqueei. Esse aqui a gente já viu, né? Aqui tem algum? Não, acho que já acabou, né? É, achei que já acabou. Eu acho que não tem mais. Esse aqui a gente já tinha visto. É isso. Bom, então galera, girassol gerando moeda, a gente vai ver agora. E esse carinha, velho, eu vou usar ele. Bits para ervilha de fogo de gelo, a verdade é essa. Vamos lá jogar então. Já deu para ver bem ali, né? Puder deixar o like no vídeo, galera, o like ajuda demais, beleza? E vamos lá, velho. Habilidade top, hein? Fase de número 20. Esse zumbi eu conheço? Eu não sei. Tem tanta coisa nova que pode ser que apareça um zumbi novo do nada aí. Deixa eu traduzir isso aqui. Bom, galera, esse aqui é aquele dos barris explosivos, certo? Tem o barril explosivo, tem a pólvora, né? O pavio. Não pode deixar o pavio chegar no final, não é isso? A gente já jogou uma fase dessa no jogo. Ó, deixa aí equipado. Eu vou tentar usar a Bides para Ervilha. Eu vou tirar essa planta que a gente já testou no último vídeo. Deixa a Bides para Ervilha com a habilidade equipada. Esquecendo de produzir sol, é isso? Tá, então tira aqui. E a produção de sol, né? Tá aí. Eu acho que o jogo tá pedindo pra eu usar, sabe o quê? Isso aqui, quer ver, ó. Isso aqui, ó. Isso. Ô jogo, o que você quer? Não, pera aí, que eu vou traduzir isso aqui. Calma, deixa eu ver. Será difícil passar sem plantas de gelo.
Eu acabei de pôr a manta de gelo no campo, cara. É que eu tenho a gelo. É verdade, eu tenho a gelo ervilha. O jogo realmente. Então sai você. Não, pera aí. E vem a gelo ervilha. Agora sim, jogo? Obrigado. Valeu pela dica, jogo. Eu tava nervoso, mas eu fiquei nervoso de jeito errado, né? Realmente, a gelo ervilha faz o zumbi, né? A pólvora ali, o pavio, parar de andar pra frente. Ó, tá ali com a skin. Acho que é só quando eu usar o adubo nela que ela pode ser que drope uma moeda. A gente vai ver melhor aqui na fase quando eu tiver o adubo, né? Tá, a gente já faz isso aqui. Tentar apagar o pavio ali. O pavio não pode chegar lá. Apagou, o pavio não chega. Vem você aqui, beleza. Eu vou com calma, assim que eu pegar um adubo, eu uso no girassol e vou usar também na bits para ervilha. A gente acabou de equipar a habilidade, né, nas duas plantas. Para quem não sabe, nesse PVZ chinês, as skins das plantas, as roupas, dão habilidades, né? O que é bem maneiro. Bom, aqui embaixo, eu não vou chamar a próxima horda, até porque tá complicado. Vou fazer cacto, né? Acho que é bom. Não, vou fazer esse carinha nível 2, né? Tá nível 2, a gente usou ele pouco. Ó, adubo. Vou usar aqui no girassol. Vamos ver se ele vai dropar a moeda. Eu acho que a chance... Ó, dropou lá. Dropou moeda, viu? Rapaz, maneiro, hein? Mas eu acho que é uma possibilidade. Então, eu acho que não é uma certeza que ele sempre vai dropar moeda, não. Eu tenho que ver depois melhor, né? Vamos na bits para ervilha, então. Eu vou deixar ela aqui embaixo, para depois a gente usar o adubo nela, para sair aquela ervilha gigante de gelo e a de fogo também. Habilidade maneira, né? Tá aí. Beleza. Zumbi morrendo ali. Esses zumbis a gente já conhece, todos eles. Tem adubo ali no meio, ó. Tem adubo ali no meio. Apagou ali, tem que apagar, né? Quando vier adubo, vou fazer um esquema aqui que eu quero tentar fazer a thumb, né? Ó. Tentar fazer a thumb, ó, ó, ó. Hã? O título vai ser Bids para Ervilha de Gelo e Fogo. Ah, jogador de thumb, né? Tem que pensar na thumb, cara. Enfim. Tem vídeo que não tem thumb. Triste, né? Isso já me alivia, porque o que acontece? Eu vou jogando aqui. Aí depois tem que editar o vídeo. E quando eu não tenho, olha só. Quando eu tô editando um vídeo, quando eu acabo de gravar um vídeo, tô editando, e eu não consigo pensar numa thumb para aquele vídeo, eu me sinto triste. Eu penso, mano, de onde é que eu vou tirar thumb? E agora eu já estou aliviado, já estou, tá ligado? Porque já temos uma thumb. A não ser que apareça um zumbi que eu nunca vi aqui nessas últimas fases, né? Que são fases que eu não joguei ainda. Mas, vocês entenderam? Bom, vamos fazer moeda? Vamos fazer moeda? Me dá moeda. Ah, tá vendo? É de vez em quando só. Olha lá, viu? É de vez em quando. Brincadeira. Brincadeira. Mas vamos lá, né? Tô cheio de sol. Bom, as gelervilhas estão dando conta, né? Estão segurando lá os pavios. É assim que fala, pavios? Acho que é pavios. O plural de pavio. Ou será que não, né? Vem aqui. Adubo aqui, pressão, violento, tá aí. Eu posso fazer, sabe o que? Melhor ainda, ó. Pou, né? Melhor lugar para fazer o adubo é no Alface Berg ali. Acho que vai ter última horda ainda, né? Esse jogo é meio doido. Às vezes tá na última, mas não tá. É a última? É. Eu me confundo todo, a verdade é essa. Bom, passamos, né? Vamos para a próxima. Tô de volta, galera. Vamos lá. 21. Bora. 21. Tem um zumbinho voador. Vamos lá. Vamos ver o que nós temos aqui. Estala os dedos.
Enfim, né? Vou traduzir, já já eu volto. Bom, galera, aqui é pra usar as plantas da esteira. Bora. Enfim. Tem zumbinho voador, bicho voa longe. Tem esse devorador, que deve ser aquele que pula. Nossa, essa é a esteira lenta, meu amigo. A esteira aqui é triste, hein? Bom, você vem em cima. Você aqui, será? Você aqui. Você embaixo. Você aqui. Você faz aqui, caso eu precise. Feijão, vou esperar. Vamos com calma aqui, galera. Aqui é complicado. Opa, você aqui no meio. E você vem aqui. Ainda bem que eu deixei esses locais assim, né? Segura esse carinha aí, mano. Ih, vai ter buraco negro? Pera aí, então. Eu já vou, ó. Aí fez no lugar errado, né? Eu não queria assim, não, né? Mas, enfim. Mantém muito adubo, galera. Quer saber? Toma aí. Eu quero é mais desse carinha aqui, porque pelo jeito, o tanto de adubo que tem já protege aqui tudo. Segura o devorador. Aham, começou o pulo. Começou. Acho que eu fiz errado esses adubos, hein? Só pra falar aqui, né? Pouquinho errado, coisa pouca. Enche de planta. Fiz errado o adubo. Preciso de um adubo, mas já gastei tudo. É burro, né? É burro que fala, né? Ele vai pular. O outro ali não vai pular, não. O outro vai puxar as plantas, né? Opa, valeu. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui. Aqui de novo. Segura. Vou ter que usar o poder, hein? Usei. Vai. Bum. Olha que bonito, né? Acabou, não, né? Acabou. Tô tendo que gastar cristal. Eu tô tentando juntar, mas tá difícil, né? Já já eu volto. Tô de volta, galera. Bora lá pra 22. E bora. Vamos ver. Tá muito complicado, velho. Muito complicado. Esses zumbis a gente já conhece. E eu posso montar o campo. Beleza. Já já eu volto. Bom, galera, peguei aqui a cartola mágica. Vamos pegar a cartola mágica? Tem bem que a gente não usa, né? Vamos usar um pouquinho. De boa. Será que ela dá conta? É que aqui eu tô no nível comum, né? Então os zumbis são nível 1. Aí fica de boa pra mim poder usar plantas assim diferenciadas. Em você aqui em cima. Será que ele dá conta? Zumbis ali, normais. Eu acho que dá conta, hein? O problema é o tempo de recarga, né? Demora um pouco. Quer saber? Eu vou fazer um cacto aqui, quer ver? Ó. Aqui na frente eu faço a fileira de cacto, né? Aqui para pegar esse adubo logo. Será que dropa moeda? Olha lá, dropou moeda. Eu acho que talvez é só na primeira vez, galera. Deixa eu ver, ó. Tá vendo? Eu vou... Não, dropou de novo. Não, dropou duas agora. Rapaz, isso é muito bom, hein? Vou falar pra vocês. Que maneiro, hein? Mais um adubo. É bom fazer o adubo na cartola. A cartola, o adubo dela é violento. Inclusive, vou fazer, ó. Toma aí. Bum. Mano. Mas é muito roubado, velho. É... Mano, essa fileira que tá o devorador, essa fileira não vai sofrer mais. Simples assim. Essa fileira está de boa agora. Quando vier a próxima horda, eu vou chamar. Se tiver como eu pedir pra vir, eu vou chamar, porque a gente tá bem aqui, ó. Já pode chamar. É? Chama de novo. Pode vir.
Ó, vou pegar aqui mais um adubo, não sou bobo, né? Vou fazer mais um adubo na cartola. O cara tá girando ali, mas ele já girava antes, né? Ou não? O nunchaku. Opa! Caiu até bonito, né? GG, GG. Tem pra ninguém, não. Não tem pra ninguém. Chama o resto e pronto. Olha o devorador cuidando da fileira. De boa pra ele. Tá aí. Se eu tivesse essa planta nível 2, né? Ela é lendária. É bruta ela. Bom, passamos mais uma, já já eu volto. Tô de volta, galera. 23. Bora, 23. E vamos ver se tem alguma regra, alguma coisinha. Já já eu volto aí. Bom, galera, aqui é construa sua defesa e acabe com os zumbis. Acho que é aquela que a gente tem sol, né? É aquela? Deixa eu ver. É, nossa, 4 mil. Dá pra gente brincar um pouquinho. Ah, verdade é essa. Brincarei. Vou fazer um monte dessa aqui. E eu preciso fazer a fileira de rabanete, não posso esquecer, né? Então, pera aí, ó. 4 mil, vou fazer 3. Não, aí 2 já dá 2 mil, não é isso? Então, vou fazer 3 fileiras dessa planta. E uma fileira do rabanete, porque deve ter, acredito que deve ter aqui buraco negro, né? Buraco negro é bruto. Aí vem aqui o rabanete. Dá para fazer uma fileira dessa, né? Ou desse, não é isso? Então, pera aí, ó. O que der para fazer, a gente faz, que eu acho que fica melhor. Pronto, aí vem você aqui. Agora, mano, duvido, eu duvido os zumbis ganharem disso aí, a verdade é essa. Eu duvido. Tem adubo ainda, meu. O adubo desse avião aqui é violento. Tem para ninguém, não. Olha lá, todo mundo morrendo. Né? Adubo me dá aqui. Mais adubo. Vou esperar um pouco. Aí, ó. Sabia que ia ter. Bem feito. Fiz os rabanetes ali. Ainda bem que lembrei de fazer eles. E aqui eu já vou apelar, ó. Ó. Então toma. Vai, sobrevive aí, quero ver. Não consegue, né? Moisés, pois. Moisés. Próximo, pode mandar. Manda a próxima horda. E vai. De boa, de boa. Ninguém passa aqui não, rapaz. Ninguém passa, rapaz. Eu lembrei de você. Buraco negro, eu lembrei. Ui. Aí não, aí apelou. Pera, eu preciso de fechar a boca, né? Um pouco. Pronto. Se tiver outro aquele negócio ali jogando meus negócios pra cima, vai dar ruim, hein? Deixa eu ver. Tá, por enquanto não teve. Eu vou guardar esse adubo, tá? Vou guardar porque se algum rabanete sair fora do lugar, eu uso o adubo no rabanete pra recuperar lá e deixar todo mundo sempre tendo um rabanete em cada fileira, né? Que é importante. Beleza. Tá aí. Tá. Vai nascer alguma coisa? Não? Então espera, vamos com calma. Guarda o adubo. Não precisa apressar, né? Vamos na boa. O danado devolveu.
Que danado, né? Vocês viram? Olha lá, tá devolvendo. Olha lá. Ah, vou te falar, viu? Do nunchaku maluco ali, ó. Olha lá. É o bobo da corte, outro bobo da corte. Tem um monte de bobo da corte aqui nesse mundo aí. Ó, ainda não é a última horda, que esse jogo é meio doido. Tamo indo ainda, vamos com calma, né? Vale a pena? Mano, eu vou gastar. Toma aí. Ah, toma aí. Pronto. Não consegue. Agora sim é a última horda. Chama. Beleza. E vem aqui. Muito forte o adubo dessa planta, achou muito bom ele. Tá aí. Fase demorada, mas as plantas deram conta, né? Beleza. Moeda. Tá aí. Ali vai devolver, é um danado, mas já morreu. Passamos mais uma, acho que tem mais uma ainda pra tentar, né? E vamos nessa. Tô de volta, galera. Vamos aqui na 24. Bora. Tá aqui. Vamos ver, né? É. Enfim. Eu vou aqui, ó. Já tá aberto aqui o tradutor. Já vou traduzir junto com vocês. Derrote a formação de bronze. Como é que é? Não, o cadáver de bronze ressuscitado. Que cadáver de bronze? Que tá maluco? É isso aí que é o de bronze, né? De barro, não? Devorador de pedra? Parece pedra, né? É bronze? Brinca comigo, não. Oxe, tô mexendo os três carrinhos de uma vez. E olha lá. Eu nunca vi isso aí. Enfim. Acho que é isso. Posso fazer isso aqui no meio. Aqui em cima. Protege. Tô mexendo os três carrinhos, galera. Não posso mexer um só, não. Tá um preso no outro. Nunca nem vi isso aí, hein? Isso é novo pra mim. Protege. Mais um aqui embaixo, né? Em você aqui. Batata mina vou fazer aqui pra tentar pegar aquele adubo ali também. Ó, o devorador. Saiu do lugar, hein? Esse devorador é novo? Acho que ele é novo, hein? Eu nunca vi esse devorador com esse espinho na mão aí, não. Acho que é isso aí que é o negócio de bronze dele aí, ó. Ou não. Sei lá. O importante é conseguir a vitória. Protege aqui. Tá, tem um lá em cima. O jogo até deu uma travada. Vou mirar esse aqui pra cima. Nossa, o cara tá devolvendo as ervilhas, ó que danado. Quer saber, galera, ó? Batata mina pra quem te quero. Essa é a verdade. Faz na batata mina. Que isso? Ah, olha isso, velho. Adubo na batata mina. Só digo isso. Segura os bichos, segura os bichos. Estão puxando os bichos, estão puxando. Faz aqui embaixo também. Esses devoradores são resistentes demais. Não, lá vem. Tá. Ih, tá devolvendo o tiro, volta aqui pra cima. Tem outro devolvendo o tiro, ué, mas aí. É, galera, aqui acho que não tem, né? Muita conversa, não. É kabum e tchau. E ainda não acabou, tá? Só pra deixar claro que ainda não acabou. Esse devorador é muito forte, velho. E olha lá. Deu um gritinho, aí. Ficou mais rápido ele lá. Gritou, ficou rápido. É um danado, né? Sumiu o corpo. Impressionante o corpo dele, né?
Mano, essas fases de, mano, desse chefe tá muito difícil, velho. Pior que eu vou ter que fazer ela de novo ainda no modo difícil, né? Que eu vou gravar aí com vocês. Devo gastar de novo, talvez eu gaste até mais, talvez duas vezes na batalha. E aí como é que eu faço? Meu cristal ali 260, tem que ir, né? Tô logando todo dia pra ganhar o prêmio diário. O prêmio diário ajuda muito a fazer o... ganhar cristal, né? Bom, tá aqui evento, peguei. Deixa eu ver se tem aqui nas estrelas, se eu desbloqueei alguma coisa, eu acho que não. 247, preciso de 250 para desbloquear nível 3 do tronco flamejante. Vai ser minha primeira planta nível 3, se eu não me engano, né? Acho que eu não tenho nenhuma outra nível 3. Vai ser muito importante. Importante aqui também, ó, nível 3, ó. Né? Olha aqui, desbloquear o bruto. Bom, galera, então, ó, o vídeo foi esse. Chegamos até o final aqui. O que a gente vai fazer no próximo vídeo? No próximo vídeo, eu vou voltar na 15. E aí a gente vai jogar um pouquinho para testando uma planta nova. A gente vai desbloquear uma planta no próximo vídeo dessa série. Jogar um pouquinho testando ela no nível difícil. Aí no outro vídeo, a gente enfrenta o zumbão. Acho que dá para fazer isso. Ou dá para fazer até duas plantas, não sei, tem que ver. Beleza? Talvez dá para testar duas plantas. Vou ter que ver melhor. Então o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Se puder deixar o like, muito obrigado e até o próximo vídeo.